Olá, queridos inscritos do canal do Cícero e da Madalena. Atendendo a um pedido carinhoso do Josué, da Janaína, do Caíque, dessa família maravilhosa que Deus nos tem dado como amigos, viemos aqui e agora eu vou fazer um pequeno voo atendendo a um pedido de um inscrito que disse que gosta quando eu faço um voo de drone. Tem um pessoal lá no alto, eles estão colhendo batatinha. Então eles estão tirando semente e também colhendo batata para o comércio. E vamos dar uma chegada lá. Vamos dar uma olhada lá. O pessoal está trabalhando, tem que ganhar o pão de cada dia. A luta na roça não é fácil, nós sabemos disso, sabemos que não é fácil. E o roceiro não mede esforço para ganhar o seu pão de cada dia. Quem tira leite acorda às 4h30 da manhã para tirar o leite, porque o caminhão vem buscar o leite tem que estar prontinho, colocadinho no devido lugar para que o caminhão possa pegar e levar para o laticínio. Aqueles que trabalham com abobrinha, porque agora é época das abobrinhas começarem a nascer, tem que aguar as abobrinhas, porque se não fizer isso agora que não está chovendo, vai perder a lavoura. E o pessoal está animado. Então vamos dar uma chegada lá, vamos dar uma olhadinha como é que eles estão fazendo ali, trabalhando, e vamos dar uma chegada lá. Deixar o drone voar tranquilo e eu espero que as imagens fiquem boas, muito boas mesmo. Isso branco aí embaixo que vocês estão vendo são os canos que levam a água para irrigar a lavoura, tá bom? Outra coisa, pessoal, nós tivemos o privilégio de colher pinhão. Fomos lá, colhemos pinhão, aí nós comemos, uma delícia, o pinhãozinho fresco é bom demais. Chegando então agora na roça, olha lá, esses bags maiores são os bags que têm as batatas que vão para o comércio. Eu estive conversando com uma das mulheres que trabalha nessa colheita de batatinha. E fiquei sabendo que nesse momento eles estão tirando aí sementes. São batatas escolhidas que vão para a câmara fria, entrar em dormência para que no momento exato elas sejam lançadas na terra e dê frutos novamente. Então esses bags menorzinhos aí, ó, provavelmente esses menores são bags com batatinhas para depois serem plantadas. E esses maiores, se for baseado num vídeo que eu já gravei lá no seu Deco, o pessoal colhendo batatinha, esses maiores são bags que aquele caminhão lá na frente vai levar para a lavadeira, vai preparar, ensacar e mandar para o comércio. Esse pessoal aí já nos conhece. Eu tô numa boa distância, mas eles sabem que sou eu. Por isso ninguém vai pegar uma batatinha e jogar no drone, né? Já conhecem um drone do Cícero, que coisa boa. Essa paradinha que eu dou é para fazer fotos. Eu gosto também de tirar fotos, guardar de lembrança. Às vezes eles pedem para mim, aí eu mando fazer a impressão, levo para eles e eles ficam felizes, né? Eles gostam. E não custa nada você fazer alguém feliz.
Bom, pessoal, eu quero agradecer a Deus pelas amizades que eu tenho aqui em Ipuiuna. Amizades maravilhosas que Deus tem nos dado aqui. Sempre que nós viemos aqui, nós fomos bem recebidos. E isso para mim, para minha esposa Madalena, é algo maravilhoso, porque a gente... Eu sempre falo, eu gostaria muito que essas pessoas que me acolhem e também acolhem a Madalena fossem passar uns dias conosco. Mas quem que deixa a roça, um lugar tão tranquilo, sossegado, longe do burburinho da cidade, para ir para a cidade ficar uma semana? A pessoa da roça não suporta. Tanto eu estou dizendo isso que quando eu estou aqui com eles, eu sinto o coração apertando quando eu tenho que ir embora. E a gente tem que ir embora, né? Fazer o quê? É assim a vida. Eu aprendi uma coisa que esse pessoal da roça, quando eu estou aqui em Ipuiuna, eu sempre procuro levar batatinha, porque é uma delícia essas batatinhas. E eles pedem que eu não leve elas lavadas, pedem que eu leve elas sujas. Elas duram muito mais tempo do que se forem lavadas. Eu aprendi isso com eles e levo. Aí no momento que a gente vai preparar, aí sim, a gente lava e elas permanecem por 2 até 3 meses sem estragar, por incrível que pareça. Sabedoria da roça, né? Sabedoria da roça. E a colheita aqui tá bonita. Muito bem, fico feliz em ver que o pessoal está ganhando pão de cada dia, trabalhando com um produto que todo mundo precisa, que é o alimento. Depois um trator vai vir aqui pegar esses bags grandes aqui e colocar no caminhão. Bom, já fiz a gravação, vou descer agora e continuar o voo de uma forma bem tranquila, mostrando as belezas desse pequeno lugar aqui no estado de Minas Gerais, Ipuiuna, terra da batata. Eu acho a coloração verde, os tons do verde, algo maravilhoso. Um lugar é mais escuro, o outro lugar o verde é mais claro, o verde não é tão escuro nem tão claro. Isso deixa a gente feliz em perceber que nossos olhos podem contemplar essas bênçãos, né? Aquela construção lá na frente, azul e branca, é um laticínio. Pensa num queijo gostoso, gente. Pensa. Aqui embaixo, onde eu estou passando agora, é a casa do nosso amado senhor Deca. Muito bom. Agora, passando por sobre esses bambus, aqui na casa do nosso amigo Josué,
Vamos fazer um voo por cima desse pasto. Vamos dar uma volta, vendo as belezas desse lugar. Opa, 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 tem fio ali na frente. Subindo para desviar do fio, senão a máquina bate lá e prejuízo. Deixa eu subir agora, passar por cima desses fios e vamos para frente. Lá embaixo tem uma roça de milho, tá vendo? Bem em frente lá, ó. Uma roça de milho. Olha só que construção bonita, uma casa muito bonita, num lugar que nem tem o que comentar. Olha os tons de verde que eu falei, lindos, né? Uma vez me perguntei por que não tem tons assim, de outras cores, por exemplo, por que que a gente... Na verdade a pergunta foi assim, eu mesmo me perguntei por que que o mundo é verde, não poderia ser outra cor? Não sei nem porque eu pensei isso. Bom, pessoal, dando um rasante aqui no pasto, subindo por sobre as árvores, passando por sobre o bambuzal e volta para casa do nosso querido amigo Josué e Janaína, esse casal querido que nos convidou para passar uns dias com eles e aqui estamos, felizes como sempre. São pessoas que nos recebem com um amor muito especial. Passando por baixo do fio agora. E isso, deixa o fio lá em cima. E terminando o vídeo, gente, um abraço a todos vocês. Se inscrevam, dê seu like, compartilhe.